Gostoso esse tema, né, gente? Super bacana a gente poder falar sobre eles e a gente ter aqui a Sandra, sem desmerecer o André, mas é a Sandra o local do projeto, né? Porque muitas vezes nós somos tão arrogantes, mas tão arrogantes, que a gente pensa que superdotação é coisa de gente que tem dinheiro, é coisa de famílias especiais, etc., quando as nossas crianças, né, mesmo em condições absolutamente desfavoráveis de vida, elas apresentam habilidades assim, fantásticas, habilidades incríveis, né? Para poder aproveitar o máximo de vocês, eu vou rodar o vídeo e aí a gente conversa e depois dá uma pressionada no meu diretor, tá bom? Roda o vídeo aí. Como vocês devem saber, o Colégio Pedro II é um colégio, é uma instituição pública federal que atende os jovens da educação infantil ao ensino médio e à pós-graduação. Temos duas formas de ingresso na nossa instituição. Uma delas é no Fundamental 2 e médio, que é através de concurso. Esse concurso traz para a gente alunos oriundos da rede particular e da escola pública. Alguns alunos chegam com altas habilidades ou superdotação, como algumas pessoas preferem. Tem sido difícil não só o diagnóstico, mas o acompanhamento desses alunos, por dois motivos. Algumas famílias têm preconceito em relação a altas habilidades, acreditam que seus filhos são gênios, e nem sempre ter alta habilidade é sinônimo de genialidade, significam um talento especial numa determinada área. A outra dificuldade é o preconceito que algumas famílias também têm em relação à alta habilidade. Então, vivemos na escola momentos difíceis de acompanhamento, de proposição de atividades complementares ou suplementares. Na nossa escola, nossos alunos participam de grupos de estudo, grupos de trabalho, porque o objetivo nesse grupo, nessa atividade, é que a potência cognitiva esteja a serviço do grupo e não só a serviço do indivíduo. Então, nos grupos de atividade, vamos ter alunos com altas habilidades, mas meninos também com dificuldades intelectual, deficiência física, ou seja, uma parte da nossa sociedade contribuindo junto na construção de um todo melhor. O NAPNE, ele é um núcleo de atendimento de pessoas com necessidades específicas. O que a gente faz aqui? A gente trabalha com todas as crianças, tanto ela na lei, como educação especial ou não. Porque em algum momento da vida você pode passar por uma necessidade específica e precisa de um atendimento no setor. As crianças que entram no Colégio Pedro II aqui no primeiro segmento, eles entram através de sorteio, no primeiro ano do ensino fundamental. E a partir daí a gente já tem um outro olhar de todas as características das crianças, sejam com altas habilidades ou outras. Crianças com altas habilidades, a gente consegue perceber que são crianças que não aceitam um não como uma resposta normal, precisam de uma explicação a mais. São crianças que têm um vocabulário muito rico, que se destacam das outras crianças da mesma faixa etária. E como é que acontece essa observação? As crianças, os professores todos que lidam com essas crianças, como a gente tem aqui, disciplinas de literatura, informática, laboratório de ciência. Então a gente tem vários olhares que consegue ver e perceber esses talentos. Quando essas crianças são diagnosticadas de uma certa forma, são vistas, nós pegamos, são encaminhadas para o NAPNE e nós fazemos um atendimento aqui para ver se realmente as características comprovam o relato dos professores. As crianças que participam da oficina de Lego e programação aqui no campus, elas têm de 9 a 12 anos. Quando ela chega na oficina do Lego, ela primeiro vai ter o contato com as peças. Eles conferem os kits e veem a possibilidade de montagem daquilo. Mas para eles começarem a operar com o RCX, que é o robô, que é o robôzinho que a gente usa, ele precisa ter uma noção de programação. Por isso que a gente está intercalando programação e a montagem com o Lego. Programar é criar, né? Através da programação, a importância da programação é o trabalho coletivo, resolução de problemas, ser criativo, trabalhar o raciocínio lógico, ser crítico e, dessa forma, estimular o pensar do aluno. Pois é, né? Olha só, o André vai me perguntar aqui, pode um torneiro, como é que é? Torneiro mecânico analfabeto. Claro que pode. Pois é, né? E o cara tem essa inteligência de trabalhar, de tratar dessas questões. Lindo esse trabalho do Pedro II, toda a seletividade com as crianças, né? Gente, olha só, qual é a diferença entre, você já falou isso, a professora falou isso, qual é a diferença entre a genialidade e superdotação? Olha, elas se confundem, por quê? Porque no caso do gênio,
Se bem que, em ambos os casos, as opiniões são extremamente controversas, então vou me sentir à vontade de emitir aqui um parecer pessoal. Claro. No caso do gênio, você vai perceber que ele se enquadra dentro de padrões de normalidade, e você que vê que ele é bom, ele é muito bom em uma grande gama de atividades. De um modo geral, no âmbito intelectual, elas são as mais reconhecidas, embora não sejam todas. Romário, por exemplo, que é nosso colega que citou, eu também considero Romário um gênio, porque a bola batia na área, ele sabia exatamente o que fazer e fazia. Eu também sei, a bola chega na área, eu sei o que fazer, eu só não consigo. E aí, no caso das altas habilidades, é extremamente normal que ela venha acompanhada de necessidades especiais, daí toda a preocupação em atendimento. Uhum. Porque o menino chega lá, porque ele é mais inteligente nessa área específica aqui, mas ele é indisciplinado, ele é mal educado. Ah, ele é mais, melhor aqui, coisa e tal, ah, mas ele é autista. É normal você ter esse porém, e sempre com a necessidade de socialização para uma solução em grupo. Esse comentário é bacana porque, assim, normalmente as crianças, ou as pessoas de um modo geral, que elas têm uma percepção diferenciada, uma inteligência diferenciada, elas são muito inquietas, né? São pessoas que em qualquer ambiente, na escola, no trabalho, no dia a dia, com os amigos, elas vão incomodar, elas vão dar trabalho, né? E muitas vezes elas são, assim, discriminadas mesmo no seu meio ambiente por conta disso, né? Lamentavelmente, nós humanos, às vezes invejamos, às vezes temos algumas competências que, ao invés de promover, a gente fica com medo e abafa. Amedronta, né? E abafa. Uhum, uhum. E, ambiente de trabalho, isso é péssimo. Não, isso é péssimo, em todo lugar é péssimo. E o gênio, ele, algo que eu possa dizer que diferencia o gênio, ele contraria o status quo. Né? Ele vem e formula uma coisa, ele tem uma autonomia moral e intelectual. Todo mundo diz desse jeito, mas eu falo do outro. Uhum. E isso é uma coisa que tem que se desenvolver nos superdotados. E eu queria dizer também que o Colégio Pedro II realmente é um colégio de excelência. Nós nos sentimos muito honrados de poder encaminhar as nossas crianças para o Colégio Pedro II e para a aplicação da UERJ, porque eles não estão ainda onde desejamos, mas eles estão muito próximos. E dá um aperto no coração quando a gente percebe o nível de dificuldade que essas instituições estão passando por falta de apoio governamental e etc. Né? A gente perdendo verdadeiros patrimônios, né? Institucionais, possibilidade de desenvolvimento, que nem de longe podem fazer parte de uma pátria educadora. Né? De uma pátria educadora. Você está o tempo todo aqui querendo falar sobre essa questão da interação das crianças, que a gente não podia deixar de falar aqui nesse programa. Fala. É porque, no caso da interação das crianças, de modo geral, é porque, às vezes, o papai e a mamãe, quando está em casa, ele pega e vai observar o filho. É extremamente comum ele pensar, ah, porque meu filho é mais inteligente que a maioria, ah, meu filho é mais inteligente que a média. E na definição, o cara com altas habilidades, ele seria substancialmente acima. Mas, ao mesmo tempo, aquela criança, quando está na escola, ela não deixou de ser criança. Às vezes, o papai e a mamãe não conseguem entender isso. E, de repente, o seu filho, por mais que, por hipótese, que você esteja correto dentro daqueles 5% de superdotados, você tem que entender que seu filho, ele não só ele pode ajudar os coleguinhas em determinadas áreas, como os coleguinhas podem ajudá-lo em outras áreas, de tal forma que a gente tem todo um processo coletivo, um crescimento coletivo. No Colégio Pedro II, por exemplo, eu vejo aqueles meninos correndo naquele pátio enorme, e aí, de repente, eu percebo que eles começam a desenvolver alguma atividade de teatro, eles começam a desenvolver uma atividade musical. Daqui a pouco, quando você vai ver, eles estão no teatro da escola, eles estão no auditório de música, que estão em todo um isolamento acústico. Então, você consegue ter ali um crescimento sempre coletivo, e é importante. É isso, perfeito. É isso que vai garantir que essa contribuição, ela não fique limitada ao individual, mas ela se torne coletiva. Um ajuda o outro, né, naquilo que Porque no nosso mundo de individualismo, isso é muito importante. Eu acho que é o grande desafio da escola
para os novos tempos. Porque o conteúdo, uma criança acessa uma internet, daí a pouco ela tem o conteúdo. Nós, professores, deixamos de ser os detentores do conhecimento. Mas conviver em grupo, viver em sociedade, esse vai ser, sem dúvida, o nosso maior desafio. Perfeito. A criança, o jovem e os adultos mesmo. Hoje as grandes pesquisas, elas vêm não mais de um lugar só. Alguém pesquisou num país, o outro em outro, e eles se unem para pessoas desse novo tempo não estiverem preparadas para dividir, para compartilhar, para trabalhar em grupos, elas vão estar fadadas ao insucesso. É isso aí, portanto. Nosso recado está dado, né, gente? Muito bom conversar com vocês, muito bom conversar com vocês. Obrigadíssima pela presença de vocês aqui. A gente que agradece. Nós que agradecemos. Perfeito. Obrigada mesmo, obrigada a você que está em casa, participou conosco. E se você quiser saber mais sobre essa questão, tiver perguntas, manda, usa o nosso WhatsApp e a gente vai até compartilhar com os nossos debatedores aqui e responder para você. Terminamos o programa deixando você com o Lex, que canta para a gente hoje aqui no Cabeça para Cima. Pá! Todo dia o relógio toca, logo eu acordo e respiro fundo. Numa janela do meu quarto, olho para o alto, agradeço a tudo. Busco fazer o meu melhor, retribuir tudo que ele me faz. Mas sei que isso é impossível, o mais que tem, ele é tudo muito mais. E o mínimo que eu posso fazer é me entregar completamente ao que disse. Pregar o evangelho pelo mundo, levando sua palavra e fazer cumprir o ID. Se você tivesse, porque a ceia é grande. Eu quero mais.